Crianças e família, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a professora Patrícia. Vamos hoje para mais um encontro. Primeiro, vamos começar assistindo um vídeo e descobrir o que teremos hoje por aqui. Mas antes, não esqueça de acessar o QR Code da lista de presença. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo para você aí na tela. Acesse o formulário da lista de presença e confirma que você esteve aqui juntinho conosco. Eu estou curiosa para saber o que teremos aqui hoje. Então, roda o vídeo aí, pessoal! Será que você precisa de tudo isso? Muitas vezes, consumimos coisas sem pensar. O tempo todo, somos levados a pensar que precisamos de mais coisas. E se estamos distraídos, pode parecer que tudo se pode comprar. E muitas vezes, acabamos comprando coisas demais. É preciso pensar o que acontece antes do produto chegar até você e o que acontece depois de você usá-lo, de onde veio e para onde vai. Ao comprar um produto, você alimenta todo o processo de produção dele e também o processo de descarte dele. Quando colocamos o lixo fora de casa, o colocamos longe dos nossos olhos, mas ele continua impactando diretamente o meio ambiente e a todos que nele vivem. É preciso repensar, escolher só o que realmente precisar e pesquisar e comparar antes de comprar. Comprar de quem produz com baixo impacto no ambiente e que beneficia a sociedade. Pesquise sobre isso. Usando corretamente produtos mais duráveis, com embalagens na medida certa e reutilizáveis, você vai reduzir o consumo de energia, de água e a quantidade de resíduos gerada. E quando o produto não servir mais, você pode transformá-lo usando a imaginação. Você vai poder reutilizar. E existem muitas maneiras de reutilizar. Mas, quando isso não for possível, é preciso reciclar. Separe o resíduo orgânico, que são os restos de alimentos, dos resíduos secos e recicláveis. O resíduo orgânico pode ser aproveitado numa composteira e você terá adubo para plantas, hortas, pomares e produzir alimentos ao invés de lixo. Os resíduos secos, se estiverem sujos, devem ser limpos com papel usado ou com água de reuso. E então separados segundo o tipo de material para que possam ser reciclados e transformados em novos produtos. Óleo de cozinha, medicamentos, pilhas e aparelhos eletrônicos têm locais específicos de descarte e serão reciclados cada um de maneira diferente. Estes são os 4 R's: repensar, reduzir, reutilizar e reciclar. Cada escolha sua faz muita diferença em todo o processo e em todo o planeta. Ele é a nossa única casa. Todo cuidado é pouco. Vocês viram o que aconteceu no vídeo? Devemos fazer o descarte correto do nosso lixo e sempre que possível devemos reutilizá-lo. Meu bem, joguei meu lixo ali no chão. Ai, que vergonha! Que coisa terrível! Mas depois disso, eu tive uma ideia. Já sei o que faremos hoje. Vamos produzir brincadeiras e brinquedos utilizando materiais que seriam jogados fora, mas que ainda podem ser utilizados. Então, vamos lá! Olhem, aqui temos alguns materiais como bolinho de papel higiênico, papel, caixinhas de suco, podia ser de leite também, latinhas, plásticos como de garrafa de refrigerante. Aqui temos também um vidro como de remédio, de esmalte e de leite de coco. Cada um desses recipientes são classificados em 4 categorias. Você sabe diferenciar cada um deles para descartá-los corretamente? Não? Então vamos aprender então. Lembra da casca de banana que jogamos no chão? Este aqui é o que chamamos de lixo orgânico. Lixo orgânico são restos de alimentos. Se colocarmos ele debaixo da terra, ele se desmancha na terra e faz a terra ficar boa para produzir novos alimentos. Você sabe o que é desmanchar? Vou mostrar com água e açúcar. Veja, aqui está a água e aqui está o açúcar. Se colocarmos o açúcar dentro da água, o açúcar vai se desmanchar na água. E você nem vai ver que ele esteve ali. Mas, se você beber essa água,
você vai sentir o gostinho do doce. Assim acontece com a terra. O lixo orgânico vai se desmanchar na terra e a terra vai sentir essa nova matéria no meio dela. E ela ficará boa para dar mais frutos. Mas o mesmo não acontece com certos materiais, como o vidro. Este aqui é o vidro. O vidro é aquele que, quando quebra, devemos ter muito cuidado, pois ele pode nos cortar. O vidro é muito perigoso. Então, se colocarmos o vidro debaixo da terra, ele demorará mais de 1.000 anos para se decompor. Você sabe o que é se decompor? Se decompor é o tempo que ele se desfaz na terra, ou seja, o mesmo que desmanchar. Vejam este número, tem muitas casas. 1, 2, 3, 4. Quanto maior a quantidade de números, maior é o tempo. Se eu colocar este vidro na terra, eu nunca verei quando ele se desmanchará na terra. Isso se ele se desmanchar. Agora, vamos ver sobre o plástico. Este aqui é o plástico. O plástico demora para se decompor cerca de 400 anos. Aqui temos 3 casas de número. 1, 2, 3. Mas ainda assim, é muito tempo. O vidro tinha 4. Você conhece alguém que viveu 400 anos? Eu não. O plástico tem de diversos tipos. Uns mais duros, como a tampinha da garrafa aqui, e outros mais moles, como o copinho da garrafa. Mas ainda assim, a permanência deles na terra pode fazer muito estrago, principalmente se não forem descartados completamente. Se eu colocar ele na terra, eu também não verei ele se decompor. Aqui temos o metal. O metal também pode ser muito perigoso se não tratado corretamente. Tem pessoas que podem se machucar na rua com certos materiais, como a latinha que pode cortar, ou até mesmo o prego. O metal demora um pouco menos para se decompor. Ele dura cerca de 100 anos. 100 anos pode ser a vida de uma pessoa. Você conhece alguém que tenha vivido 100 anos? 100 anos pode ser a idade de uma pessoa bem velhinha. Mas mesmo ele tendo tempo menor que o plástico, ainda assim, devemos ter cuidado com a forma que já vamos falar. Vou colocar ele aqui debaixo da terra. Aqui, a gente também tem o papel. O papel é bem conhecido por vocês. Vocês desenham no papel, pintam, fazem muitas coisas com ele, não é mesmo? Aqui também temos o papel que a gente tira do rolinho de papel higiênico ou da caixinha de suco. Ele demora cerca de alguns meses ou até um ano para se decompor. É pouco tempo. Afinal, temos aqui só uma casa de número. Isso é menos que um ano. Ou seja, se você fizer aniversário hoje e enterrar o papel, colocar ele na terra, no seu próximo aniversário, se você desenterrar ele, é capaz de você não encontrar ele lá. Pois é, bem capaz dele já ter se decomposto na terra. Mas isso não significa que o papel, a gente deve utilizá-lo à vontade sem se preocupar. Porque o papel vem de uma árvore chamada eucalipto. Para fazer o papel, eles derrubam a árvore e a utilizam. Isso significa que são menos árvores para a nossa natureza. Então, toda vez que você estiver desperdiçando papel, ou seja, usando sem pensar corretamente, significa que você está contribuindo para menos árvores. Existem algumas lixeiras que são feitas para fazermos o descarte corretamente. Cada cor de lixeira indica o tipo de material que deve ser colocado lá. Por exemplo, a cor verde é para o vidro, a cor vermelho para o plástico, a cor amarelo para o metal e a cor azul para o papel. Mas se você não tiver essas lixeiras por perto, vocês podem fazer a separação na casa de vocês mesmos. Por exemplo, ao invés de misturar tudo isso dentro de uma única sacola, vocês podem deixar separados dentro do próprio lixo e sacolas separadas. Aqui a gente tem papel, o metal, o plástico e o vidro. Mas cuidado com o vidro. Ele não pode ser jogado assim diretamente dentro de uma sacola. Vocês podem utilizar um recipiente para colocar eles como uma própria garrafa PET. Aqui eu quebrei um copo em casa.
cair, sabe, né? Tem que ter muito cuidado, senão a gente corta, se machuca, e se pisar, então faz um dolor muito grande. Então, para que as pessoas que forem pegar esse lixo na sua casa não se machuquem, a gente pode colocar eles, ó, o vidro quebrado, dentro de uma garrafinha assim, em vez de jogar ele diretamente na sacola. Assim, as pessoas que forem mexer com o lixo não correrão perigo de se machucar. Vimos então como descartar cada uma dessas coisas, mas antes de jogá-las ao lixo, a gente pode pensar o que podemos fazer para que não precisemos descartá-los. Aliás, vocês fazendo isso, vocês podem ir separando alguns materiais que podem ser utilizados para a criação dos futuros monomassa e assim criar coisas incríveis. Como, por exemplo, se você tem uma festa, você pode reutilizar os vidros e enfeitar eles compondo para uma linda decoração. Aqui você pode, por exemplo, colocar algumas flores. Agora, se você fez uma festa, vocês devem ter bebido bastante refrigerante. Então, você pode reutilizar a garrafa para fazer algo. Como, por exemplo, um carrinho. Aqui no Deve em Casa, teve uma professora que já ensinou a fazer um vai e vem de garrafa PET. Você pode fazer algo parecido ou enfeitar outra coisa. E se você tiver lápis espalhado pela casa ou não tem onde colocar, você pode, por exemplo, utilizar a latinha e fazer um porta-lápis. E se você rabiscou o papel de um lado, você pode reutilizar o outro lado. Esse aqui, por exemplo, está riscado dos dois lados. E ao invés de jogar fora, você ainda pode fazer um origami com ele, fazendo um barquinho, um avião. Aqui com papel, nós já fizemos, no Deve em Casa, casinhas com bolo de papel higiênico. Já fizemos trenzinhos com caixas de leite. Estão vendo como podemos reaproveitar esses materiais antes de jogá-los fora? Então, como vimos, nós devemos repensar antes de gastar. Devemos pensar se precisamos muito daquilo mesmo. Assim podemos reduzir alguns consumos, o que faz com que reduzimos o nosso lixo. Mas mesmo tendo que comprá-los para fazer uso, podemos reutilizá-los para outra finalidade. Assim conseguimos reciclar, produzindo muitas coisas que podem ajudar no nosso meio ambiente. Sabiam que teve artistas que utilizaram as coisas que iriam para o lixo para produzir suas obras? Vejam estas obras. Uma é de Vicky Muniz e outra é de Gordalas. Todas as duas foram feitas com materiais que iriam para o lixo. Olha que incrível! Fazendo isso, eles chamam atenção para o tanto de lixo que produzimos. E mesmo com o que muitos chamam de lixo, eles produziram coisas incríveis para a arte. Então, que tal produzirmos algo também? Vamos repensar e reutilizar alguns desses materiais e produzir o nosso monomassa de hoje. Mas antes, se você ainda não acessou, acesse o formulário da lista de presença, acessando o QR Code que aparece na tela e confirma que você esteve aqui conosco. Vamos então para o nosso mão na massa. Então, para o nosso mão na massa de hoje, nós iremos utilizar uma cartela de pente de ovos, rolinho de papel higiênico, tampinhas de garrafa PET. Você pode utilizar tinta, papel colorido, canetinha, o que tiver na sua casa. Então, vamos começar. Vamos fazer vários joguinhos utilizando a cartela de pente de ovos. Primeiro, você pode fazer esse primeiro joguinho. Vamos começar. Escolhe 5 tampinhas, cada uma com uma cor diferente. Aqui nós temos o verde, o roxo, o vermelho, o azul e o laranja. E aí nessa parte de trás, aqui é onde fica o ovo. Nessa parte de trás, nós vamos colorir de acordo com a cor das nossas tampinhas. Você pode utilizar a tinta, você pode pegar aqui, ó, e pegar aqui em cima a cor diferente, ou você pode também, aqui eu já tenho cortado, com papel colorido. Se você não tiver também papel colorido, você pode utilizar o lápis de cor ou a canetinha, colorir um papel branco, recortar e colar aqui. Pronto.
aqui nós vamos ter os jogadores. Uma campanha roxa, laranja, azul, verde e vermelho. Para esse nosso joguinho, nós vamos precisar de um dado. Esse joguinho é bem assim. Você joga o dado. Saiu laranja. Então, o jogador laranja anda à frente. Aí saiu o azul. Então, o jogador laranja anda uma casa. O vermelho. E assim você vai jogando até chegar lá na ponta. Oh, ganhou o jogador roxo. Para fazer este dado, nós vamos utilizar um bolinho de papel higiênico. Você pode cortar uma distância de mais ou menos 2 dedinhos. Esse rolinho eu já tinha cortado um pedaço. E aí com essas duas partes, ó, é só encaixar assim, ó, no meio. E aí a gente vai ter o nosso dado. Você pode pintar com a tinta, fazendo as cores. Ou você pode também utilizar a canetinha. Vou fazer com a canetinha para vocês verem. Pode fazer um quadradinho. Pode utilizar a tinta. Ou se quiser também, se você tiver o papelzinho, passa cola e cola as cores no próprio papel. Só que aqui nós temos 5 jogadores. E o dado tem 6 lados. Olha este outro aqui como é que eu fiz. Eu coloquei um de cada cor. Assim, todos eles, se cair assim, andam uma casa. Então aqui eu vou fazer uma listrinha laranja. Aqui o nosso dado já está pronto. Temos as 6 cores e é só você jogar. Então aqui a gente já tem uma brincadeira. Você pode reutilizar a mesma cartela e utilizar o outro lado. Cada buraquinho deste aqui, em cada lista, a gente vai pintar de uma cor.
agora estamos com a nossa cartela pintada, cada lista de uma cor. Essa brincadeira é assim, ó. A gente vai utilizar um pregador e as tampinhas. Aqui nós temos 6 casinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, cada cor tem que ter 6 tampinhas. Aqui, eu fiz um colando um papelzinho colorido. Então, vocês podem utilizar assim. Ou vocês podem também utilizar colando um papelzinho colorido. E aí, com o pregador, a gente vai pegar a tampinha e colocar na cor correspondente. Você pode brincar com seu amiguinho e ver quem coloca a tampinha em menos tempo. Olha que legal que ficou. Tem outra brincadeira também que a gente pode fazer utilizando a cartela de pente de óculos. É bem assim. Se você quiser pintar ela, você pode pintar. Se não quiser, não precisa. E com as tampinhas, vai colocar cada um daqui. Deixando só sem tampinha. E essa brincadeira é assim, ó. Vou tirar um. Começa assim. Sem uma tampinha. O nome dessa brincadeira é Resta Um. Você tem que pular na horizontal ou na vertical. E quando você pula para a casinha que tem buraco, você tira um. Por exemplo, pulei para cá. Aí tirei essa. Pulei para cá. Tirei essa. Eu sempre tiro a que eu pular. O objetivo é fazer com que fique somente uma pecinha. Mas se você não conseguir, você pode ir brincando para ver quem consegue deixar menos tampinhas no final do jogo. Ai, olha, agora não dá pra mim pular mais nenhuma tampinha. Deixei 4 tampinhas. Às vezes dá para deixar 2, 3 e às vezes só uma. O objetivo é conseguir deixar só uma. Viram quantas coisas legais conseguimos produzir utilizando a cartela de pente de óculos? Quero ver o que você irá produzir. Mande sua produção para o QR Code de atividades que aparecem na tela e não deixe de enviar a sua participação. Tenho certeza que vocês farão coisas maravilhosas. Você também pode publicar nas redes sociais e marcar a hashtag DP em Casa na TV. Aguardo a participação de vocês, hein? Pessoal, vimos hoje sobre como é importante reduzirmos o nosso lixo, como é importante fazermos o descarte corretamente e como podemos fazer para ajudar a diminuir esse desperdício. Produzimos um jogo bem legal reciclando materiais e, como sempre, nos divertimos. Foi muito bom estar juntos neste dia com vocês. Aguardo vocês em nosso próximo encontro. Então não se esqueça, vamos repensar na forma que estamos utilizando e descartando alguns materiais. Nada de jogar lixo fora do lixo, hein? Sempre que possível, vamos dar um novo uso para os materiais, como o plástico, o metal, o papel e o vidro. Foi muito bom estar com vocês hoje. Até a próxima, pessoal. Beijo. Tchau, tchau. E não se esqueçam que mesmo distantes, estamos juntos. Tchau.